Tá, parou. De novo assim. Parou. Para não cantar mais não. Assim, ó, papai, ó. O papai canta, filho, pra você menino, assim. Olha, é assim, ó, olha. Parou. Então o papai vai cantar assim, ó. Tem dias que eu acordo pensando... Não? Tem dias que eu acordo pensando em você, em questão de segundos. Não é pra cantar música de menino, não. Olha, mamãe. Parou. Chega. Desculpa. Só mais uma vez, tá? Que pecado.